Olá pessoal, espero que esteja tudo bem com vocês. Graças a Deus conosco está. Agradecendo ao Senhor, meu Deus, por mais um dia, né? Por poder estar fazendo mais um vídeo para vocês. Que Deus abençoe grandemente a vida de cada um de vocês, com muita saúde, muita paz e muita felicidade. Que Deus abençoe todos vocês que assistem nossos vídeos. Quero agradecer também muito, agradecer muito a todos que estão chegando agora, que sejam bem-vindos. Meu nome é Iva, né? Para quem está chegando para nos conhecer, né, Larissa? Olá, pessoal. E aqui é Larissa, que eu já estava dizendo, né, Larissa, falando já o nome. É. Pessoal, no vídeo de hoje, a gente vai dar uma limpadinha aqui na subidinha de casa, né? Aqui na grama. Tirar umas sujeirinhas que tem. E vamos cultivar umas plantinhas. Vamos cultivar umas plantinhas aqui que dá uma restaurada na tirar, limpar. É. Tirar algumas plantinhas. Essa daqui mesmo eu vou mudar daqui, que ela tá precisando assim. Tem um lugar mais para ela crescer mais, ser mais amplo para ela, né? Aí aqui não vai dar. Eu vou deixar só essas 11 horas mesmo. Já peguei um pneuzinho ali para colocar ali na frente e vou podar uns pezinhos de planta ali em cima. Acompanha a gente aí, pessoal. Isso aqui não é para levar agora, não. Depois eu pego, Lari. Ó, pessoal, porque aqui quando fomos fazer a casa aqui, né? Aí esse lugar aqui, essa terra, teve que a máquina, né, fazer. Como é que se diz, não? O aterro. Teve que fazer o aterro, né? Aí aqui é um barro. Aí tem lugar que é bem difícil para fazer, assim, plantações. É só mesmo para fazer construção, igual o Léo fala. A terra é boa para fazer construção. Agora, para plantações é meio difícil. Aí quando a gente está plantando assim, tem que estar sempre regando, né? Aguando bastante e colocar bastante estrume. Porque senão as plantas não se desenvolvem bem. Agora essa daqui, plantas assim igual essa, essa daqui deu um bom crescimento. Tá precisando de podar, né? É, eu trouxe até a faca ali. Cadê o facão? Vou pegar ali para dar uma podada e vou plantar umas plantinhas aqui. Tá muito quente. Sol. Tá, chega também, as costas doendo. Queimando. Só tá quente. Mas ela vai plantar alguma ali em cima também? Aonde? Ali em cima. Não, vou pegar só alguns galhos lá de Clara. E esse aqui se desenvolve bastante, pessoal. Olha aí como fica enorme. E ela é bonita, hein? Parece uma árvore. É muito linda, eu gosto muito dessa planta. Eu lembro que eu trouxe um galinho. Ó, pessoal, o galinho que eu trouxe, acho que era mais ou menos assim, ó. Mais ou menos esse tamanho, assim, que eu trouxe. Do colégio de Larissa. Foi. Não foi, Larissa? Foi um galinho pequenininho. Pequenininho. E eu tô inventando aqui, pessoal. Aí cresceu bastante, né? Daqui eu já plantei. No outro lugar já... Umas colegas minhas que vieram para aqui já levou. É bom podar porque aqui embaixo fica melhor para limpar, né? E as galinhas, ela tá ciscando tudo por aqui. Galinha uma bicha. Tá solta. Elas estão soltas. Eu gosto que só de assim, de criar galinha, assim. Aí a Grace fala assim, eu vou criar presa aí, para não ciscar. Mas eu acho mais bonito assim, mais lindo, criando tudo solto assim. Acho bonito que só. E agora o galo, o lampião tá bem, aqui bem pertinho de casa. É um barulho danado. Mas olha ali como tá tudo seco aqui. Ó, pessoal. E aqui, né, do lado de casa tem bastante dessa aqui, ó. Essa que cresce bem muito. Olha como ela tá bem bonita, essas brancas. Mas eu vou tirar dessas daqui, que aqui não vai precisar nem eu quebrar, que a galinha já arrancou, tá arrancando tudo. Aí eu vou tirar essas 11 horas daqui, pra fazer a plantação. Tá tudo arrancada mesmo, mãe. Torou, a galinha tá torando. Aí eu vou torar também, vou plantar mais dessas assim, que ela... Essa daí não se quebra fácil, não. Essa daqui é muito sensível. E ela não é ruim pra pegar, não. É não, agora é bonita dessa aqui, ó. Essas 11 horas aqui, ó. Ali tem um pé que tá bem lindo. Essa daí já é outra, já. Olha que lindo que tá aqui, pessoal. Mas é porque ela demora pra colocar, mãe, essa daqui. É, mas ela fica bem bonita. Agora, eu não sei como... Ela fica mais murcha do que assim, aberta. Já quebrou, né?
Ó, vou tirar todinha essas daqui e vou fazer a plantação. Aí, menina, aqui é um bocado. Fazer outra replantação, mas essa aqui pega bastante, viu? Pega bastante. Eu gosto muito dessas. Mas eu acho que precisa demais, né, mãe? Eu gosto muito dessas daí, dessas, porque ela cresce bastante. Aí eu só plantei até ela. Ó, aqui que é muito. Pega mais aqui, ó. Porque vai ser em dois pneus. Não vou tirar tudo aqui, ó. Mas aqui também tem arrancada. Tem arrancada aí? Tem aí. Chega a estar caída pra cá. Galinha se escorreu, foi tudo. Oxe, aí. Eu gosto de criar assim, né? Solto agora, só que elas quebram demais as coisas. Minha, que raiz. O rosinho pega. Tem bastante. Olha aí. Vamos agora ali. Vou plantar ali no pneu e vou mostrar pra vocês. Vou cortar essa falha de coco aqui. Essa chega tá arriando. Olha uma piantada, pessoal. Desfilando por ali. Uma Maria bonita. Tá. Pessoal, lembra que o facão ficou uma massa. Daqui a pouco eu tô esquecendo. Ai, Lá, esse balde aí. Destrume essas plantas. Ai, eu tô com é maneiro, menina. Vai tirar essa, mãe? Não, vou colocar mais. Joga. Que maneiro. Eita, lá. Tem que aguar bastante. É pesado mesmo. Mas, é porque aí só, já tem dela, só vai botar outra. Gente. É, pra encher mais. Não, por favor, onde é que você vai colocar? Não, não, não. Que delícia tem agora? Ah, pessoal. Olha que riqueza, ó. Tô fazendo serviço e depois água de coco. Larissa quer não, ela disse. Quer não, Larissa? Não quer não. Quer não, Sandra. Agora é assim, tá aguentando mal sono. As galinhas. É bom que vai ficar de uma só, pessoal. O que Larissa tá fazendo? Essa Larissa é uma graça. Amanhã é assim, bota de uma, bota de outra. Eu digo, amanhã bota de uma qualidade só. Gente. Deixa de uma só. Minha mãe tá gosta assim, de tá botar de uma, de outra. Onde que eu vou? Ali, debaixo do pé de abacate. É. Em cima. Olha como tá uma beleza, pessoal, pra esse abacate, ó. Olha, tu mostra a minha inversão? Não, agora você tá botando uma, jogando uma brita por aqui. Tu nem passa a gente jogar essa brita, menina. Bom, sim. Passei. Quando tiver bem cheinho, igual aquele ali já tá maia. Ficaria bem bonito aqui, cheio de brita. E é muito bem também. São quase demais. Dois quase demais. É. Gosto demais de planta, pessoal. Agora só que não é todo dia que a gente tem tempo de aguar também, né? Aí quando bate esse tempo mais seco, tem planta que não resiste, né? Tem que aguar todo dia, todo dia, todo dia. Olha o Hulk onde tá. Hulk! Ali eu fudei a filha. Hulk! Essa daqui é muito linda, pessoal. Deixa eu focar, olha que beleza. A branca também. Essa daqui eu vou tirar daqui. Que chato hoje. Vou plantar ali do outro lado. Olha pra aqui. Que nasceu aqui. É de mamão. Vem no estômago. Todo canto tem um pezinho de mamão agora. E ali atrás de casa eu já fiz uma plantaçãozinha de mamão. Eita, eu vou jogar essa brita aqui. Não era pra ter brigado lá ao redor dele? Ó. Eu gosto daqui também. É bonita. E essa branca, ela serve até pra fazer lambedouro. Diz que é bom pra tosse também. E é, mãe? É boa noite, branca, é. A minha vizinha sempre fazia, ela colocava também no lambedouro isso aí. Sabia, não? É bom pra tosse. Esse povo de idade assim, minha mãe, minha avó, ela sempre, uma vizinha que a gente tem aqui perto, né? Ela sempre dizia que muitas vezes é melhor o chá, o lambedor assim, de erva assim, medicinais mesmo, do que o xarope de farmácia. Ah, mas aí... Pra curar de uma tosse. Ô, oh, pessoal, tudo. Tá bem mais rápido. No dedo. Pra tomar remédio de farmácia. E aqui em casa a gente tem bastante... Bastante, assim, erva, né? Pra fazer chá. Teve um dia aí que Larissa tava com resfriado, com febre e tudo, não foi, Larissa? Eu fiz um chá de colônia, dei um banho de colônia.
Sério, pessoal. Ela ficou boa. Santozinho, foi, Larissa? Foi. Porque não tem coisa melhor do que um banho de colônia quando você tá com febre. É, quem nunca tomou um banho de colônia, né? Quando teve febre. É. Vovó sempre fez pra mim, quando tava na casa dela. Fez foi o santo remédio. Aqui, pessoal. Aqui também é um lugarzinho de pegar, viu? É, por conta da grama. Aí plantou girassol aqui, mas nem pra lá foi. Foi, as gramas. Mas esse daqui é mais resistente. Esse aqui. Ai, de estrumo. É, tem que colocar bastante estrumo. Esse aí é só do roxinho, né, menina? Do rosinho. E esse é do branco, eu misturei os dois. Sempre gosto de mistura. É doce com salgado. Porque nem fica muito doce, nem muito salgado. Fica misturado, né? Larissa, como é muito inventa coisa, olha o que ela fez ali. Oh. Pra dizer que tinha nascido um pé de mamão aqui na subida de casa. Agora me diga, pessoal, como é que ia nascer um pé de mamão numa brita. Uma brita dessa. Por favor, Larissa, cadê que fake outro, news. Larissa? O outro mamãozinho desse. Joguei fora. Mas Larissa, rapaz. Eu sou pra mamãe do corno. Não, minha filha, é pra levar pra plantar ali. Ai, meu Deus, joguei fora o pé de mamão. Por que você fez isso, não, rapaz? Não, fui eu, não fui eu. Olha, ela tava feia por aqui, jogou umas britas. Decorado. Eu tenho feito um amanhã terminou aqui, amanhã plantou aqui, ó, pessoal. Fica trabalhoso, viu? A subida daqui. Eu varri aqui em cima, tirei as folhas, juntei, joguei pra ali. Achei que era uma peça de damas. Hã? Achei que era uma peça de damas. Joguei pra lá, limpei aqui, ó. Porque tá caindo muita folha do pé de abacate. Agora eu vou pegar água ali pra aguar. Puxei com lixo. E ainda falta terminar aqui. Que se não der hoje, vai ficar pra amanhã, né? Agora eu vou pegar água pra aguar. E depois vou finalizar tirando um coquinho ali. Tem a quantidade certa, ó. Três. Um, dois, três. E aí? Né, pessoal? E o suor tá pingando, porque o sol tá quente, viu? Não, tá. Se tá aquele mais máximo, mas é pior. Porque quando... Olha como tá quente, olha como tá claro. É claro, não, é... Nubrado. Quente, bem quente o sol. Vou pegar água aqui, né? Água na pessoa. Olha, pessoal. Que riqueza. Pé de amor. Pé de amor. Ele tá crescendo, crescendo. Tá passando que é Léo. Já coloquei os negocinhos. O que não passa, Léo? O que não passa, Léo? Os instrumentos. Vem, não, as galinhas tiram tudo. Vou botar o balde, joga balde. Ô menina, e eu que fui limpar ali o pneu, onde foi parar? Ah. Até esqueci dele. Nada. Eu fui levantar e ele escorregou e foi andando. Quase caiu dentro do poço. Aí você traz outro, porque não tem mais nada aqui em casa pra aguar, não. É folha até mais do lado. Ui, socorro. Porque tá caindo muita folha, o pé de abacate. Tá caindo muita folha. Tem que ir juntar essas folhas direto. O que foi isso? Pra não aparecer cobra. É, mãe. Acho que eu vou trazer meu aguador pra ajudar. Não precisa não, Larissa. Eu quero ajudar com meu aguador. Meu aguador é muito melhor que esse. E esse aqui tá bonitinho. Mostra aqui, Léo. Daqui de cima pra baixo não tá. De baixo pra cima, mãe. Sim, de baixo pra cima, né? Pra ficar tudo assim. É porque esse já tá, né? É. Aí ele é bom que ele fica nascendo ao redor, assim, do pneu. Aí vai cobrir tudo. Né? Aí depois, pessoal, a gente também vai passar o cal aqui nos pneus. E no pé de coco, novamente. E essa aqui? Já caiu aqui. Só tá lá de baixo. Ela tá dormindo, quando canto. Aonde? Ela tá dormindo. A cata tá em todo canto. Tá por ali pra baixo, pessoal. Estirada. Pena. Que é isso? Gravinha de coco. Caiu, foi. Ah, lá embaixo, né? É, rapaz. Cadê a mãe? Vai aí, Larissa já tá com o coco dela. Pronto. Ele meteu, essa aqui eu tirei pra tudo. Não necessita levar coco pra Larissa. Eita, tu é melhor do que eu. Só não, minha filha. É sim. Minha gente, eu sou o tamanho de Léo. Conversa. Ele tem 1,41m. Que conversa? E 31. É mentira. Que não mentira. Pode. Tá dando a minha soma, não é? Oxi, é pra lá. Ui, é 1,41. 41 nada. É 1,51. 1,60. 1,51, pessoal. 1,51. 1,51. Ela quer mentir, mas... Pergunta amanhã. Um dia que ela foi no posto amanhã. É 1,61. 1,50. Pergunta amanhã. Teimosia aqui. É muito nanica, pessoal. Vocês não veem, pessoal. Sai. Muito escoquinho. Ó, pessoal. Deu um improviso pra tomar água de coco. Água de coco. Esse canudinho aqui é reciclável. Não prejudica o meio ambiente. É, não, amanhã partiu, toma partido mesmo. Não é reciclável, não, né? Não prejudica o meio ambiente, tá? Meu Deus. Toma sem saber das coisas. É a cereja de mamão. Canudinha de mamão.
Cano de artesanal aqui de Cruz do Sítio. Pronto. Pega aí que eu vou tirar o coco agora. Vou me afastar, porque amanhã é um banho. Vai ser cada K1 ou vai ser um? Cada K1. Cada K1. Ou vai ser dois? Cada K1. Cada K1. Mas a Larissa já tá com ela na mão. Ei, já, mãe. Olha uma Larissa ali com dela já. Você vai tirar pra quem? Dá aquele afastamento. Afasta lá. Sua cheia tá pingando. Cuidado na mão. Minha gente, olha. Olha como é bonitinho um pouquinho. Léo. Esse é o meu que tá com a carninha dura. Olha, a carne tá boa. Ofereço a todos vocês aí, pessoal. Eu tô roubando a carninha de vocês, pessoal. Vinícius. Então, a Larissa, agora eu vou tirar o meu e pro último é o de Léo, né? Aí. A cinegrafista sempre está mal. E estamos formigas. Cuidado, mãe, formigando da grande. Tá subindo aqui pela senhora. Onde? Pelo pescoço. Para não ficar com alergia, senão você tem. Ajuda a Larissa a tirar. Cadê a formiga? Socorro. Aqui. Que não dá. Gente, que formiga é essa? Cuidado. Olha para ali, para ali. Bate, menina, assim. Porque amanhã tem uma alergia danada, pessoal. Tem alergia. Meu braço ainda tá assim. Olha ali na sua roupa de novo. Cheio de mundo. Meu Deus. Vai, Larissa. Não tem como, não tô com a mão ocupada aqui. O que eu vou bater? Eita, pessoal, é a maravilha, viu? É a benção de Deus. Bota os dois. Que Deus abençoe, pessoal, a todos vocês. Bota o outro também. Com muita saúde, né? Fica dois. Fica dois. Muita paz, muita felicidade, ó. Maninha, mãe. A formiga mordeu aqui na hora. Quando eu penso que não levei um banho. Larissa, não. Pessoal, eu replantei aqui, ó, essa plantinha aqui no pneu. Essa daqui tá mais... Vai, mas eu segurar, me deixa. Essa daqui tá mais bonitinha, né? Porque já tava, nossa, já tava plantada a gente. Essa daqui eu replantei também pra encher mais o pneu. Aqui também coloquei mais os estrumes e aguei. E... depois vocês vão ver outros vídeos por aí, né? A gente pintando aqui nos pés de coco e pintando também os pneus. E com o tempo fica caindo, né? O cal já fica caindo. Aí agora falta puxar ali o negócio. Puxar ali, terminar ali o resto da limpeza, senão o vídeo vai ficar muito longo, né? Já tá grande. Quero agradecer mais uma vez, né? Muita saúde e paz para todos vocês. Obrigada a todos que estão chegando. Não esquece de deixar o joinha. Apertar no sininho para chegar a notificação dos vídeos, pessoal. Porque toda vez que tiver, que a gente fizer o vídeo, né? Aí... o YouTube recomenda para vocês e é muito importante o like. E quem passar aí de paraquedas, se inscreva para dar aquela força à família Cruz do Sítio. Se inscreve e fica conosco, né? É, fica conosco. Nosso conteúdo é assim, mostrando o dia a dia aqui no sítio, com as receitas. Um bom final de semana para todos vocês. Que Deus abençoe grandemente a vida de cada um de vocês, com muita saúde e paz. E até o próximo vídeo. E até amanhã no próximo vídeo. Até amanhã no próximo vídeo, pessoal. Tchau. Tchau. E toma água, pessoal. Água de coco brinde, também. Um brinde. Deus abençoe.